Hoje é dia de celebrar o aniversário de dois marcos da história brasileira. 7 de setembro, como eu já disse, que marca os 200 anos da independência brasileira, e o centenário da primeira transmissão de rádio no país. E para comemorar as duas datas históricas, o repórter Flávio Veras preparou uma reportagem especial que vai abordar um pouco aí da história do rádio em Três Lagoas. A importância dele para o grupo RCN de comunicação e o futuro com as novas tecnologias. Acompanhe. O rádio brasileiro está em festa, completa 100 anos de sua primeira transmissão catalogada e o aniversário é comemorado nesta quarta-feira, 7 de setembro, mesma data em que o país celebra o Dia da Independência. O rádio tem uma importância grande na história e na vida dos brasileiros. 83% da população do país afirmam ouvir rádio todos os dias, seja no bom e velho companheiro aparelho ou em outras tecnologias. O diretor do grupo RCN de comunicação, Rosário Conglo Neto, destaca que o rádio marcou sua infância e, como empresário do setor de comunicação, não poderia deixar de investir nele. Rosário Conglo explica ainda por que o rádio é um dos queridinhos da população brasileira. Nós estamos celebrando, né, os 100 anos do rádio, né? O rádio, ele é fantástico, o rádio aqui no Brasil. Nós temos hoje mais de 5 mil emissoras afiliadas à ABERT, né? Além das outras emissoras que são comunitárias, que prestam lá o seu relevante serviço nas comunidades onde elas estão inseridas nesse Brasil afora. Por isso que eu digo sempre que o rádio é aquele companheiro amigo, né? E o locutor de rádio, o animador de rádio, o programador de rádio, ele é de extrema importância, porque ele é que faz o dia das pessoas. Com 64 anos de idade e praticamente com meio século de profissão, o radialista Dom Boni é um verdadeiro oráculo quando o assunto é rádio. Em Três Lagoas tem o público cativo e fiel, que o acompanha por todos esses anos. Seja nas madrugadas ou nas tardes, ele leva alegria e informação do jeitinho que o ouvinte gosta. Quando eu comecei em rádio em 1969, a situação era bem diferente que nós temos hoje, né? A gente rodava música em vinil, as gravações eram feitas em rolo, né, através de Akai. Tinha acetato ainda, usava muito propaganda em acetato. Aí o rádio foi evoluindo, né? Principalmente o programa que eu faço aqui na Cultura tem uma participação enorme, de pessoas através do Zap, que é uma coisa que eu nunca imaginei na minha vida que fosse acontecer, você está entendendo? Então hoje eu tenho 52 anos de rádio. 52 anos de rádio. Eu entrei em 1969. Hoje, realmente, eu me sinto um menino trabalhando em rádio. Como já vimos nesta reportagem, o rádio, ao longo dos últimos anos, passou por diversas transformações. Mas, hoje em dia, a linguagem é essa. Olá, muito boa tarde para você ligado aqui na Band FM Três Lagoas. Band FM, a sua rádio do seu jeito. De forma simples e às vezes até descontraída, o rádio supera a tecnologia e hoje está até no celular e resiste ao tempo e possui um grande espaço na vida dos brasileiros. O diretor artístico do grupo RCN, Fernando Moraes, enfatiza que o rádio tem sido um verdadeiro camaleão. Tem avançado e se adaptado e acompanhado todo o avanço tecnológico. Além disso, a pandemia fez com que o rádio crescesse ainda mais, mostrando a sua relevância e criando novos formatos. Então o rádio, ele é companheiro. E o rádio trouxe isso, né? Trouxe essa fala, essa conversa já antiga do próprio rádio AM, que foi ao longo do tempo dando espaço à programação musical. E com a internet houve essa possibilidade de ampliar. E muitas das vezes o espaço do rádio, o espaço da TV é curto para você falar sobre determinada pauta. Mas com a internet, com os aplicativos de streaming, foi possível você alongar essa prosa aí num podcast. Então, podcasts específicos, e hoje estamos vendo aí uma grande
onda de podcasts, mas nada mais é do que uma releitura do bom e velho rádio, a companhia do nosso dia a dia. Uma frase mencionada pelo pai da informática, Bill Gates, é citada pelo diretor artístico para ilustrar a importância do rádio na comunicação brasileira. O dia que a internet acabar, o rádio vai noticiar. Quando perguntaram para o Bill Gates se ele achava que o rádio acabaria. Porque quando a internet foi lançada, o rádio, de certa forma, já era antigo. Sabendo da importância e da capacidade da informação que transcende as ondas sonoras, o Grupo RCN tem investido cada vez mais nesse meio de comunicação e se expandido por diversos pontos de Mato Grosso do Sul. Olha, o Grupo RCN, Flávio, tem um carinho, uma paixão muito especial pelo rádio. Vale lembrar que o Grupo RCN tem rádios nas cidades de Campo Grande, Paranaíba, Aparecida do Taboado, duas emissoras de rádio em Três Lagoas e fazendo um rádio para o povo, para a nossa população, um rádio hiperlocalista, que está ali noticiando o que está acontecendo no bairro, está acontecendo na rua, e estaremos muito em breve chegando em Dourados, com mais uma emissora do Grupo RCN de Comunicação. E todas as nossas emissoras, nós fazemos questão de fazer o rádio tradicional no radinho, e também fazer o rádio multiplataforma. Além da música, o entretenimento e o rádio jornalismo. É fato que hoje é um dos grandes produtos da comunicação brasileira. Muitos veículos de comunicação estão fazendo isso, transformando seus conteúdos e colocando eles em outras plataformas. Um exemplo é o programa RCN Notícia, que por muitos anos foi transmitido apenas pela Rádio Cultura e hoje ampliou sua capacidade, sendo exibido simultaneamente na TV e na internet. O programa CBN Campo Grande também fez essa ampliação. E quem explica melhor é a jornalista Daniele Escher. Estamos aqui sempre trazendo notícias dentro do rádio, pensando que as pessoas estão ali no carro ouvindo, mas pensando também que alguém pode estar acompanhando pela internet, né? Então, a televisão, ela está vindo cada vez mais para dentro do rádio. Hoje a gente não pensa só em trazer notícia no rádio jornalismo com áudio, né? A gente sempre está pedindo aí uma foto, uma imagem, porque sabe que as pessoas hoje em dia também acompanham o rádio pela internet. No caso da gente, pela televisão, inclusive, aí em Três Lagoas, pela TVC HD, canal 13.1. Então, a gente pede aquela informação já solicitando também uma imagem. Olha, se você tiver aí uma imagem, se você tiver uma foto, um vídeo, né? Eu acho que isso chama bastante a atenção hoje na forma de se fazer rádio. Qual sua relação com o rádio? Mesmo sobrevivendo um século, você acredita que ele poderá chegar a 200 anos?